Você já foi convocado para algum recall? Esse chamamento para troca ou conserto de produtos com defeitos de fábrica é mais comum no Brasil para os automóveis. É, mas nem todo consumidor comparece para resolver o problema. Para melhorar a comunicação do recall, foram criadas novas regras. Airbags, freios, cintos de segurança, motor e direção. Itens que precisam estar funcionando direitinho para que o motorista não corra nenhum risco de acidente. É para garantir a segurança que são feitos os recalls, chamamentos aos motoristas quando é detectado algum defeito de fábrica no veículo. Josemiro sabe dos riscos de um defeito no carro e, por isso, sempre atende quando é chamado. O quanto antes resolver, a possibilidade de um acidente menor, né? Mesmo com os riscos, o atendimento às campanhas de recall no Brasil ainda é pequeno em relação a outros países. Segundo a Senacom, das mais de 700 campanhas realizadas no país nos últimos 5 anos, 189 apresentaram níveis de atendimento abaixo de 10% e 103 apresentaram de 10% a 40%. Para que mais pessoas atendam aos chamados de recall, uma portaria está modernizando e desburocratizando o sistema. O mundo digital passa a ser usado para alertar e até incomodar quem não atender as convocações. O aviso de risco chegando diretamente no consumidor, ele vai ser cientificado, afinal vai praticamente pular um pop-up na tela do celular dele ou chegar uma correspondência em casa. E além disso, o Denatran também prevê que a mensagem do recall seja gravada direto no documento do veículo. Então, o documento do veículo do consumidor que não atendeu o recall vai ter lá a frase: este veículo está pendente de uma campanha de chamamento ou está pendente de um recall. Esta concessionária faz cerca de 200 recalls por mês, média considerada baixa. Mas com as novas regras, o número de atendimentos deve aumentar. Vai nos ajudar porque vai ficar registrado no documento do veículo a necessidade do recall e o dono anterior não realizou.